gente, tudo bem com vocês? Espero sim, porque comigo está tudo maravilhoso, graças a Deus, está tudo sempre. E bom, galera, como vocês viram no título, hoje iremos fazer um vídeo do desafio da slime. Eu acho que é assim que chama, né? Bom, vou falar logo como funciona, mas pra você saber como funciona, você vai ter que deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho da notificação para receber todos os vídeos novos, porque sai 1 ou 4 vídeos por dia. Talvez hoje vai sair os 4. E agora eu vou falar como funciona. Me segue lá no Instagram, que vai estar aqui no link da descrição. Funciona o seguinte, a gente pôs todos os ingredientes aqui. Quem tirar pedrinha, gente, vai tirar o glitter, vai pegar o glitter vermelho, porque a gente não tem pedrinha. E aí a gente, tipo assim, cola transparente, cola branca, cola colorida laranja, cola colorida verde. E aqui, entre esses papéis, gente, tem tipo assim, livre, escolha qualquer coisa. Então você vai escolher o que você quiser. E aí tem 2 tipos de ativador. O ativador de sabão em pó com água, que é o caseiro, e o água com sal. A minha amiga, ela quer tirar uma água com sal, porque ela tem alergia a sabão em pó, né? Eu já não quero, porque não ativa muito. Aqui, ó. A gente tem uma bolinha no dedo dela. Não sei de ontem do vídeo. Foi porque a gente tava tentando fazer o vídeo, só que ficou muito grande. E talvez esse vídeo vai ter parte 2, né? Então gente, temos aqui. E a zoada aqui, tá vendo? É porque a gente tá no quintal, porque lá a gente não dava pra gravar, tava muito zoada. Então, viu, ó? Tá muito zoada. Ai, gente. Ó, e aqui temos os 2 tipos de coisa. De ativador. Temos também... Ela foi deixar ali a vassoura da mãe dela, porque a gente varreu aqui pra se sentar. Temos os 3 tipos de cola, que é a cola transparente, cola branca, cola colorida laranja e cola colorida azul. Não é um azul, mas falando assim, cola colorida azul, vai ter que pegar azul, né? Ai, guarda, tenta tirar. Aí também temos o quê? Hidratante ou espuma de barbear caseira, que eu ensinei a fazer aqui no canal, né? Também temos aqui os corantes e os glitters. Gente, isso aqui é meu pote. Olha onde que vai parar isso aqui. Eu vou deixar aqui os corantes aqui, né, Bianca? Pra ficar... Aí eu pego pra você. Temos várias cores. Temos preto, azul, amarelo, verde, vermelho. Nossa. Não, é o copo que é rosa. Ó, gente, o glitter vermelho é lindo, né, ó. Gente, eu amo quando nos vídeos tem produção. E temos o glitter azul. Ai, tá cheio de formiga aqui no quintal. Aí temos preto e verde de novo. Eu não quero tirar preto. Eu só quero tirar preto se eu tirar a cola transparente. E aqui é meu potinho, né? Bom, é isso. Basicamente é como funciona isso. E pega aí lá o teu pote. Traz logo as colheres pra cá. Cada um vai pegar uma colher. Uma grande e uma pequena. Eu peguei várias, né? Uma pequena e uma grande. Mas eu quero muito tirar coisas legais, coisas boas. Não quero tirar nada ruim. Ó, temos o hidratante, eu vou deixar aqui no chão, porque, né? Você quer começar, né? A gente pode olhar. Eu quero muito tirar aqui, tipo assim, livre, escolha qualquer coisa. Mostra pro pessoal. Ah, eu já peguei corante amarelo. Deixa eu ver. Ó, gente, corante amarela. Espero que ela não pegue outra cor, né? Porque aí vai ficar meio difícil. A gente, os papelzinhos, bota na onde? Ai, não daí. Como aqui venta muito, né? É ruim. Estamos debaixo do pé de árvore. É o lugar mais... Não tinha muito sol. E também a gente escolheu aqui porque não é nem pela zoada, gente. É porque aqui dá um ventinho. Ó, gente, eu vou dando os ingredientes dela pra ela ali, né? Agora vamos pra minha vez, né? Eu tô daqui despreocupada, aí chega a minha vez, eu... Já peguei aqui de primeira, né? Espuma de barbear. Ai, A gente tava fazendo o mesmo vídeo, só que aí a gente resolveu fazer aqui nesse lugar, né? Mais refrescante. E eu já tinha pegado espuma de barbear. Então, tu tá botando esse papelzinho aonde? depois eu vou tirar. A gente vai primeiro tirar todos os ingredientes da gente. Cadê minha espuma de barbear? Tá aqui. Ela queria tirar a espuma de barbear. Vou dar uma mexidinha aqui. Pra tirar a consistência. Ai, eu peguei glitter azul. Ah, que legal! Ó, glitter azul. Ah, não dá pra ver. Caiu bem. Deixa eu mostrar. Dá, gente, glitter azul. Se
Se vocês têm canal, põe lá no meu Instagram, né? Pra eu ir se inscrever no canal de vocês. Gente, agora é minha vez. Ah, eu tô com medo. Eu tenho certeza que eu peguei algum corante. Cola branca! Cola branca. É, tá bom, né? Ó, cola branca. Hidratante eu vou botar pra cá. Ah, gente, eu já sei o que ela pegou. Escolha o que quiser. Olha, livre. Escolha o que quiser. Ah, eu vou escolher a cola, né? Bem que tu podia escolher o hidratante. Mas eu quero a cola, então não vai dar formato. Então bora lá, né? Agora é minha vez. Que eu já... Ela já ia mexendo aqui. É, eu já tava mexendo no meu próprio pote, né? Corante azul. É, gente, eu gostei por quê? Porque, ó, como a espuma de Barbie ela já é turquesa, já não vai ficar tão feio, né? Agora eu tô misturando. Eu vou deixar aqui, eu vou pegar o outro, eu acho. Não, esse mesmo, né? Deixa aqui meus ingredientes. Eu vou querer aqui. Eu nem mostrei pra eles corante azul. Eu Aqui, ó, peguei corante azul aqui, o meu. pedrinhas que é glitter vermelho. Eu vou ficar sem glitter. Ó, pedrinhas que, como eu expliquei pra vocês, a gente não tem, então vai ficar glitter vermelho. Eu não vou ter glitter, gente. O meu já vai ficar feio, por quê? Porque o meu não vai ter glitter. Ó, isso aqui já dá pra fazer uma boa combinação. Só isso aqui. Só pegar mais uma aqui. Agora é minha vez. Eu tô com medo. Já peguei aqui de primeira. Corante verde. É, não... Vou mexer. Vou pegar. Ai, caiu Corante aqui. Eu vou verde. pegar o que caiu, tá, gente? Gente, isso aqui, ó. Já tem 2 corantes e eu já tô azarada. Ah, gente, ó, eu peguei cola isopor, só que eu já escolhi a de cola de isopor, tá, gente? Então era pra tu ter escolhido outra coisa, né? Então, gente, já é assim. Já que ela pegou isso, ela vai ter direito de pegar o que ela quiser. Ah, eu vou pegar... Tu já pode pegar isso aqui, sabe por quê? Porque tu já tem Belize tua slime formada. Outro que é hidratante. Eu vou pegar esse aqui, ó. É Já o ativador, porque... O ativador de água e Porque sal. eu não... Porque ela tem Eu alergia não a gosto sabão em pó. de sabão em pó, porque ela tá fazendo... Mas se tu tirar isso aqui, minha filha, simplesmente tu vai ter que botar um pouquinho. Aí a gente vai botar os dois de novo. É, eu vou dar... Tá, gente, ó. Cola... Isopor. Cola isopor que ela pegou. Cadê os papelzinhos? Agora é tu. Minha vez. Peguei. Já vou colocar bem pouquinha cola, tá, gente? Cola colorida azul. Tá, gente, não é ruim não, né? Mas é porque eu já tinha pegado cola. Mas eu se dei bem por quê? Porque como a cola branca é pouca, né? Já dá uma ajuda, né, Bianca? Gente, não nem apresentei a menina. Eita, já vai ter briga ali, vai correr atrás de nós. É porque tem galo de briga aqui, gente. E ele corre atrás da gente, viu? Agora é ele. Tomara que eu pegue um hidratante. Eu acho que ela pegou hidratante, eu aposto. Ativador de sabão em pó! Aí, gente, ela vai pegar o ativador de sabão em pó e Só vai... que eu vou dar pra ela, porque eu não posso mexer em sabão. E se eu pegar, eu já ia dar pra ela, porque... Então eu vou ter a escolha de escolher outra vez, porque foi o ingrediente que foi pra ela, foi eu mesmo. Aí eu vou lembrar... Porque eu não posso mexer com... Sabão em pó, ela tem alergia, né? E dói muito, e eu Queria hoje bolhas. eu vou sair, e aí tá muito ruim. A minha Luísa só tá olhando pro galo. Porque cada vez ele se aproxima mais, gente. Eu vou pegar esse daqui. Ai, tem 2 que é daqui no chão, mas eu vou pegar 2. Toma. Você já estava perguntando, Luísa, por que ela tá tirando outro? Gente, porque como ela tirou esse, e esse daqui, vamos supor, ela me deu, porque como eu disse, ela tem alergia. Então ela tem direito a tirar mais uma vez, né? Tá? Peguei corante preto, só que tá escrito preto. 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 É não, menina, ó, esse aqui é um R. Tá? Ó, preto aqui. Ai, gente, vai ficar horrível. Eu vou colocar um tiquinho desse. Agora é ela. Deixa eu embralhar essa aqui, porque ainda não vai pegar. Eu tô ansiosa. Aqui só tem mais 3 papelzinhos.
Ativador de água e sal. Só que eu já peguei, ela pode pegar outro. Tá tudo assim, né? Tá. Hidratante! Ah! A slime dela não vai ficar fluff. Hidratante, eu peguei. Agora eu vou pegar... cola colorida laranja. E tem um último pra mim, né? É. O último pra mim tem, né? O que balançar. Corante vermelho. Corante vermelho. Já pegou verde? Eu peguei verde. Corante vermelho. Então, vamos botar aqui, né? Põe aí tudo de novo. Tudo aqui de novo. É porque a gente não pôs de primeira, porque, né? Ia mostrar. Então, bora começar, né? Eu vou começar por as colas. E você? Eu também. Vou colocar um pouquinho. E eu vou botar um pouquinho da branca logo, pra eu ver a boniteza e depois vai ficar horroroso. Tem gente que começa tudo ao contrário, né? Ai, tá tipo um slime, gente. Olha isso. É, por isso que eu não gosto muito dela. Então, ó, já vou vir aqui, ó. Olha isso, tá muito... Eu vou pôr pouca, gente, porque tanto eu quero gravar mais vídeo de slime, né? Então... Mas você não vai comprar outro? É, gente, eu vou comprar outra, mas é que eu também já peguei outra cola, né? Eu também não quero slime muito grande. Isso aqui, procedente aqui, ó. Não sei. É porque isso aí é cola de papel, né? Final. Os ingredientes a gente vai pôr em cima da mesa de novo. Agora eu vou pegar aqui, ó, já o hidratante. Eu não sei. Não, vou pôr a outra cola. Já peguei aqui a outra cola, minha gente. Ela já começou, ó, nem mostra ela, né, gente? Ela já pôs aqui um pouquinho. E eu tem tenho 3 formigas aí dentro. Ah! Vou Eu vou salvar elas. Gente, aqui, ó, o meu, tá bom? Thank you. Deus. Agora eu vou pôr essa daqui, ó. Olha aqui, Bianca, como ela é bonita. Olha aqui que linda, Bianca. Segura aqui, tua cola. Segura aqui, tua cola. Pode soltar, menina. Vai cair. Ai, não. Ai, gente, tem uma formiga aqui, viu, que nem digo nada. Vai. Tá bom, né, gente? Eu não quero muito... Você não pode morrer. Morreu a bichinha. É porque é muito forte o cheiro da cola. Gente, eu já pus isso aqui, ó, de ingrediente. Agora eu vou partir pra espuma de barbear, é isso, né? Não. Ah, que lindo. eu já coloquei. Olha que lindo. Não, tem mais não. Gente, agora eu vou pôr os corantes, eu acho, né? Porque vou começar pelo corante verde. Vou começar aqui pelo verde. Aqui, ó, corante verde. Misturar aqui nesse slime. Agora vamos pegar o corante azul. Gente, eu sei que aqui tava melando aqui minhas pernas. É uma bosta de galinha. É sério. Eu pensava que era cola, mas não era não. Olha, Aí, gente, aqui tem umas formigas. Ah, ficou linda. Mas ainda tem o corante preto pela frente. E agora o vento parou. Quando a gente foi falar bem do vento, o vento para. agora ela vai de volta. Olha. Tá tipo um slime, não sei, olha. E, gente, a quantia de corante tem que ser a mesma, viu? Eu vou colocar bem pouquinho, tá, gente? Então vai ter que pôr pouco do amarelo e pouco do preto. Eu pus um tanto mesmo de cada. Eu vou colocar bem pouquinho, porque eu não gosto.